Abre o coração, deixa a fé te guiar. Na batida do tambor, na força da oração, é o som dos guias vibrando em conexão. Seja bem-vindo, pode chegar. Aqui tem axé pra compartilhar. História, saber, muita proteção. Umbanda é luz, é evolução. Ponto cantado, energia no ar. Os guias vêm pra nos ensinar. Respeito e fé em cada palavra. É caminho de luz que nunca se acaba. Se inscreva, vem fazer parte dessa corrente que nunca se parte. Deixe seu comentário, sua intenção. Espalhe essa luz pra mais irmão. Bem-vindos ao canal Som dos Guias, onde a fé se renova todos os dias. Compartilha, indica, vem somar. Ai, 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 ai. Que a espiritualidade vai te guiar. Assina o canal, fortalece a união. Conteúdos e cursos na palma da mão. É luz, é amor, é aprendizado. Ai, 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 ai. No som dos guias você é abençoado. Preto velho ensina com paciência. Caboclo traz força e consciência. A criança sorri leve e sincera. Na Umbanda a luz sempre impera. Cada vídeo é um passo na fé, pra quem busca entender como é. Com humildade e muito respeito, seguimos juntos nesse caminho perfeito. Bem-vindo